O diácono Pedrito vai levantar o pau. Ele vai abençoar. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Versículo 25. Verset 26. Semelhantemente também depois de ceiar. Este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazer isto todas as vezes que beberes. Em memória de mim. A Mamãe Teresa, vai orar pelo cálice. Vem. Você toma o seu cálice, você toma o seu pau, você limpa, meu, você compõe, vai sentar.